Carnaval 2013, nós trazemos um pouco da nossa cultura. O circo no Carnaval, mostrando que o circo pode estar junto, lado a lado, desfilando no Carnaval. Portanto, eu fiz questão de trazer para mostrar um pouco da cultura, um pouco desses artistas dentro do Carnaval da Unidos da Vila. Escola de Samba.
uma grande festa realizada. Nessa hora do Esperando, nessa terça-feira de Carnaval, a gente agradece de coração toda a diretoria da Unidos da Vila, nós que fazemos parte da Unidos da Vila, agradecemos a prefeitura, agradecemos a todos que estão aqui nesse palanque e a todos que estão aqui no centro da cidade, com muito coração. Muito obrigado, isso é um trabalho, dedicado ao trabalho de um ano, viu? E a gente agradece também a outras duas escolas de samba que estão aqui conosco também, fazendo o Carnaval, viu? E muito obrigado a todos, que Deus abençoe a todos e até o próximo ano, se Deus quiser. Tchau, um abraço.